O programa de redução temporária de salários e de suspensão de contratos de trabalho durante a pandemia preservou mais de 7 milhões de empregos. Vamos falar com Selma Dias, ela conta pra gente. Bom dia, Selma. Oi, Renata, bom dia para você, também para todos. Olha, 54% desses 7 milhões de trabalhadores tiveram um contrato suspenso e o restante, redução de jornada e de salário. Até o momento, 569 mil empresas aderiram a esse programa, a maioria de pequeno porte. E São Paulo foi o estado que mais preservou postos de trabalho, com 33% do total. O governo federal, né, garantiu a esses trabalhadores uma complementação de renda que até agora soma quase 13 bilhões de reais. É o chamado benefício emergencial, o BEM, algo bem semelhante ali ao seguro-desemprego, que é pago, né, no caso de demissão sem justa causa. Para os próximos 3 meses, a expectativa do Ministério da Economia é preservar pelo menos 8 milhões e meio de empregos e injetar nesse programa cerca de 51 bilhões de reais. Viu, Renata? Com você. Obrigada, Selma, pelas suas informações.